dottor Florentino Dias, vai fazer uma composição de mesa, para dirigir essa cerimônia tão importante. Alguém deu passar no político no Brasil? Só por favor, já o feito de papel. Alguém tem noção de uma conta de bom? Está com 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 uma conta de bom? Se eu avaliar dinheiro de construir o primeiro como fonte, só desperdício de dinheiro. Eu nem deixar assim, porque o carro também está ali. Esse efeito é melhor. Esse é o nosso treinamento de empresário. Então, nós também, nós trabalhadores, nós vamos fazer o primeiro ferro, nós vamos pagar tudo em dinheiro grávida. Esse problema, posso não ter não é chamar para a mesa representante, ou melhor, coronel Mariano Chequim, general Aya Sato Camará, a seguir, não é chamar para a mesa presidente do PRS, doutor Félix Mito Manamura. Enquanto em alojado, não é chamado. Presidente de PASLDG, ele para a mesa. PASLDG. Muito obrigado. E a seguir, não é chamado presidente de NGB. Tradição de amontonar, já passar a fase de concurso.
que esta era que custa suor e sangue de toda uma geração que esteve na luta de libertação nacional durante 11 anos. É passar no bastão, é falar com a programa máximo, é na tribuna responsabilidade a nós ser filhos, ser irmãos, ser sobrinhos, ou não computer. Mas, sem subestimar o que foi fazido de independência até ali, não fala com uma no risco nativo, se não comparar com outros países que estão à volta de nós. Então, esse partido decidiu com uma junta, num único programa, um único projeto, para desta vez, em suma nunca, compor terra. Na pedi permissão, quando dá início à cerimônia, permissão de mesa, não na pedi na pessoa de coordenador de Mariam Jaquiz, general Aya Sato Camará, sem permissão, e de outros líderes, para começar a cerimônia. Suma no cartelha na programa Sessão Cultural, porque também é e festa de democracia, não avança. Inicial para suprimir a sessão cultural, mas gosto, não decidi, a mesa decidi para não ter a sessão cultural. E não vou chamar o grupo cultural convidado para me apresentar uma peça teatral que tem. Vai avançar ali para frente. Numa apresentação rápida, quando eu poder. Não é informar o grupo cultural convidado para vir atuar na sessão cultural durante a cerimônia. Não me estou pedindo para o favor de me dar uma vida. Frenar na queixa com a questão de acesso à visibilidade. Então, se deslocar aquele turno para a direita, organizou um bloco para a esquerda, um bloco para a direita, aquilo está facilitando para nada. Então, conforme o homem mexe no cerimônio, aqui tem qualquer coisa que eu gosto, vou armar, vou fazer. Ok? E não a pedi equipa de animação, você está lá fora, protocolo, muito bem verde.
protocolo, vou colaborar nesse grupo teatral. Enquanto não opera o grupo de animação cultural, não opinei por que está na sala. Vai ter paciência, por imóvel, na silêncio. Mas acabei de disparar na hora de gravação. Não está complicado o trabalho de compromisso do grupo. Eu não fui ter imóvel na silêncio. Só acho que... Desculpa na conversada com a senhora de ontem, com o familiar, razões de várias, mas sobretudo que a equipa técnica negocial tem uma manga de trabalho. Cada hora está passando proposta nova para vir o tio, e assunto político sempre sensível. Melhor é resolver o negócio, porque mais tarde vindo a alguns desentendimentos. O mandato, ontem, trabalho suspendido e adiado para nós. E ali não está ali, se Deus querer, acordo assinado. A partir do passado, aliás, para a direção passada, tem uma coligação com o número de 18 partidos políticos, com e sem assentos parlamentares. Convergir para um único projeto, um único objetivo,
κύριε Μουμπούλη είναι τούρου γίνεται μεστή, όλοι έγινε μισάου της αγώνται. Να τούρου σε το, σου είπα και αυτά ο Γιάννο, της σχολής της Κροφούτσι, το να τα πάει, το να το φύγει από Μπορδόνια, ο Αρπνό Λεμβρά, τέρα κοινούς και κατράς, που με κεστά να νύβε για τράς και κεστά. Então, esses partidos políticos, como não me conheci, agora que não leio texto de acordo, eles tudo completo. Está ali também presente, tudo completo, conselho de eleições. Não só para vir assinar o acordo, só para vir assegurar consolidação de paz, de estabilidade e de desenvolvimento de Guiné-Bissau. Ora que 18 partidos de andar, e difícil é entrar em conflito, e difícil é criar instabilidade, porque seu objetivo é girar à volta de um projeto único, projeto político, que sendo plataforma republicana não concluída. A todo momento não haverá grupo de controle, porque também política é teatro de cultura. A cultura faz parte de nossa realidade. A nós é um povo que tem mais de 30 anos de etnia que compõe nossa sociedade. E cada etnia tem valores culturais tio de massa. Está fazendo a Guiné-Bissau um país rico em termos culturais. Daí que, na tudo, a cultura está lá. Aquilo é uma na mesa de decidir. Uma grupo cultural do Manda Chomado, e livre bem ainda, vai atuar, vai animar. Soma que não tem por luta a libertação nacional. E tem aqueles que pegam na arma, outros pegam nesse corpo. Da parte que pega tem importância, mas tem importância tio, eles que esteve na luta civil pior do que ninguém. Porque a hora que camaradas vai em linha de frente, outros morrem, outros molestar. Tristeza tem vale seu coração. Desencorajamento também. Quem que está da força, quem que está da ânimo, de volta para a linha de frente, realmente, o grupo cultural. Você ficou com 7 antigas, bonitos, cheio de mensagens patrióticas, de coragem. Eu estou voltando a pegar na arma, nem sei na mancuçada. Eu estou indo para a linha de frente. Durante 11 anos foi assim, sempre ao lado de combatentes. Não tem grupo cultural, sempre ao lado de combatentes, não tem jornalistas, não tem ao lado. Tanto assim que cada quem faz esse papel durante a luta de libertação, bota como chega a independência. E que música está gravada, está na Rádio Nacional, soma na outra rádio. Ainda que quem cantar, tocar, é morrer. Mas acaba para tornar vivo, é ressuscitar, porque tem valores culturais que é transmitir a combatentes, que chega na nós, o Cama de Luta de Libertação, informa na nós sentido patriótico, informa na nós amor à pátria, informa na nós sentido patriótico e nacional, nacionalista com o nome dela. Jornalistas deixam arquivos muito importantes de filmagens e fotografias e através de trabalho jornalístico que deixaram, esta também pagava no colega jornalista. E na fotografia com alguns anos de Cabral, com alguns seguros combatentes. E na filmes que deixaram a manga do país, amigos de Guiné-Bissau, era do colega de luta, esteve na mata. Exposto a morrer, mas para testemunhar, para construir história de uma luta de libertação através de filmes, não a falar com destaque para o país irmão de Cuba, Suécia, Rússia, que tem vários jornalistas na Mato de Guiné, é filme a luta de libertação nacional. Se mesmo ainda entender como a Rony Libera, grupo cultural. Opa. Opa.
Pedir atenção na sala, nós vamos passar para a fase seguinte do programa, que é a fase de leitura do texto de acordo, antes que nós passar para a fase de assinatura. Nós vamos pedir colegas jornalistas para ir avançar. Com a permissão da mesa, eu passaria a leitura do acordo político de coligação. Diz o seguinte: o Movimento para a Alternância Democrática MADEM-JACINTE, Partido da Renovação Social, PRS, Resistência da Guiné-Bissau, RGB, Partido da Nova Democracia, PND, Congresso Nacional Africano, CNA, Partido Africano para a Liberdade e Democracia, ou melhor, para a Liberdade e Desenvolvimento da Guiné, PALDG, Partido Luz da Guiné-Bissau, PLGB, Partido Africano para a Paz e Estabilidade Social, PAPES, Movimento Patriótico, MP, Partido Republicano da Independência e Desenvolvimento, PRIP, Partido Unido Social Democracia, CUSD, Partido da Nova Guiné Democrática, PNGD, Partido Republicano Guineense, PRG, Manifesto do Povo, PMP, Partido de Reconciliação e Trabalho, PRT,
doravante designados partes. Considerando os factos supervenientes que culminaram com a interrupção da 11ª legislatura do passado dia 4 de dezembro de 2023, com a dissolução da Assembleia Nacional Popular, pelo decreto presidencial número 72/2023, tendo por base a grave crise política. Tendo em conta os desafios políticos dos próximos tempos e a participação nas eleições legislativas marcadas para o dia 24 de novembro de 2024. Conscientes da responsabilidade e da necessidade da união política e da mutualização de esforços para assumirem o seu papel patriótico de alternativa política, com o objetivo de assegurar a estabilidade durável e a promoção da paz social, do desenvolvimento social e econômico do nosso país, os partidos signatários decidem, em observância da Lei nº 2/91, de 9 de maio, alterada pela Lei nº 4/91, de 26 de agosto, estabelecer o presente acordo político de coligação, acordado nos seguintes termos. Artigo 1º. Denominação, sigla e símbolo. Ponto 1. Pelo presente instrumento, os partidos signatários acordam em constituir uma coligação eleitoral denominada Plataforma Republicana no Cumprimento. Ponto 2. A coligação adota a sigla PR no Cumprimento. Ponto 3. Os símbolos da coligação são uma guarda-chuva revestida de calar. Só a guarda-chuva baixo encontra-se o povo representado por três pessoas. Um homem com barreto vermelho, uma mulher com lenço verde, um homem trajado em fato preto. Em cima da guarda-chuva, a inscrição Plataforma Republicana e embaixo a denominação da coligação no Cumprimento. Artigo 2º. Objeto. O presente acordo tem por objeto estabelecer princípios e normas que regulam e definem os compromissos no quadro da coligação pré-eleitoral e pós-eleitoral pelas partes signatárias. Artigo 3º. Objetivos. O presente acordo tem como objetivo, a linha A, criar uma coligação eleitoral que conduza à vitória eleitoral nas próximas eleições legislativas e assegurar uma governação assente na estabilidade política e promoção do desenvolvimento. A linha B, criar as condições políticas eleitoralistas que assegurem a reeleição do general Úmaro Cissa Coimbalo ao cargo do presidente da República. Artigo 4º. Princípios. A coligação será orientada pelo princípio de igualdade, da democracia, da colaboração, de consenso e de solidariedade. Artigo 5º. Estruturas de coordenação da coligação. Para a persecução dos objetivos definidos no artigo 3º do presente acordo, os signatários comprometem-se a criar a presente coligação eleitoral, dotando-se por efeito das seguintes estruturas. Passo a citar essas estruturas da coligação. A linha A, a Conferência de Líderes. A linha B, a coordenação da coligação. A linha C, a comissão de seguimento e avaliação. A linha D, gabinete da estratégia. Agora vamos conhecer
atribuições dessas estruturas da coligação que acabamos de anunciar. Artigo 6º. Conferência de líderes. Qual é o seu papel? Primeiro, é uma estrutura de concertação permanente entre os líderes dos partidos que integram a coligação, acompanhados por 2 dirigentes cada, tendo por objetivo monitorar a implementação do acordo, avaliar os desafios e ultrapassar os impasses. Ponto 2. A Conferência de Líderes reúne ordinariamente, uma vez por mês, extraordinariamente, sempre que for convocada pelo coordenador da coligação, por iniciativa ou a requerimento de um dos membros. Ponto 3. Compete à Conferência dos Líderes, nomeadamente, a linha A, aprovar o programa eleitoral da coligação, a linha B, aprovar o orçamento das eleições legislativas, a linha C, aprovar a estrutura do governo, a linha D, aprovar a denominação da coligação, a linha E, aprovar os símbolos e a bandeira da coligação, a linha F, apreciar e pronunciar sobre a adesão de outras formações políticas ou coligações. A linha G, aprovar a indicação de representantes junto ao Supremo Tribunal de Justiça, à Comissão Nacional das Eleições e Comissões Regionais das Eleições. Artigo 7º. Coordenação da coligação. Esta é outra estrutura da coligação. Primeiro, a coordenação da coligação é composta por um coordenador e 2 vice-coordenadores designados pela Conferência de Líderes. Segundo, compete ao coordenador da coligação a linha A, representar a coligação em atos civis e em juízo, a linha B, coordenar os trabalhos da coligação, a linha C, convocar e presidir a Conferência dos Líderes. Ponto 3. Compete aos vice-coordenadores coadjuvar o coordenador da coligação e, na sua ausência e impedimento, substituí-lo automaticamente em ordem de precedência. Artigo 8º. Comissão de Seguimento e Avaliação. Primeiro, a Comissão de Seguimento e Avaliação é uma estrutura partidária integrada por um representante de cada partido signatário, cuja responsabilidade é assegurar o acompanhamento da execução do acordo e velar pela sua observância, bem como proceder à avaliação da sua implementação, preparar a Conferência de Líderes, fazendo proposta sobre o estado de implementação. Artigo 9º. Gabinete de Estratégia. Qual é a sua competência? O Gabinete de Estratégia é órgão de assessoria multidisciplinar da Conferência de Líderes, composto por representantes dos partidos signatários. Artigo 10º. Monitorização de atos pré-eleitorais. As partes comprometem-se a definir estratégias comuns de fiscalização conjunta do processo eleitoral, nomeadamente a atualização de dados do censamento eleitoral. Artigo 11º. Composição de listas. Primeiro, a composição da lista deve ser equilibrada, cabendo à comissão negocial propor a lista à Conferência de Líderes. Ponto 2. A composição da lista pela comissão eleitoral deve observar os seguintes critérios. Primeiro, representatividade. Segundo, inclusão/solidariedade. Terceiro, género. Quarto, contexto político atual. Quinto e último, perfil do candidato e afinidade com a base. Artigo 12º. Cabeça de lista da coligação. Este é um artigo muito importante. Ponto 1. O coordenador da coligação é o cabeça de lista nas eleições legislativas.
ponto 2, compete à Conferência de Líderes escolher e apresentar, em caso de vitória da coligação, o candidato ao primeiro-ministro. Artigo 13º. Ações e medidas a adotar no plano parlamentar. Ponto 1. De forma a garantir a estabilidade institucional, as partes assumem o princípio de colaboração ativa, seja no plano de orientações estratégicas, seja no que se refere aos assuntos agendados para discussão na sessão parlamentar. Ponto 2. Os signatários comprometem-se a consertarem posições políticas na discussão de principais instrumentos de governação, designadamente, a linha A, programa de governo, a linha B, lei do Orçamento Geral do Estado, a linha C, moção de confiança e de censura, a linha D, projetos e propostas de leis. A linha E, atos parlamentares que requeiram maiorias. A linha F, aprovações e revisões de diplomas que visem implementar reformas de Estado. A linha G, eleição de órgãos internos e externos da Assembleia Nacional Popular, nomeadamente comissões parlamentares, devendo o protocolo adicional definir os critérios de afetação. A linha H, a revisão constitucional. A linha I, a revisão dos instrumentos normativos da Assembleia Nacional Popular, nomeadamente estatutos de deputados, regimento da ANP. Ponto 3. Ainda no âmbito de atuações parlamentares, as partes se comprometeram em, a linha A, organizar jornadas parlamentares, a linha B, coordenar as declarações políticas, a linha C, garantir a informação e consulta prévia em todas as iniciativas legislativas. Ponto 4. A concertação em sede parlamentar será assegurada por via de uma escrita, de uma estrita e permanente articulação no seio do grupo parlamentar. Artigo 14. Ações e medidas a adotar no plano governativo. Este é um artigo muito importante. Ponto 1. No domínio da governação, as partes comprometem-se a formar um governo representativo dos partidos secretários do presente acordo. Ponto 2. As partes assumem o compromisso de honra de não pôr em causa a estabilidade do governo na Assembleia Nacional Popular. Ponto 3. Os critérios para a proposta da formação do governo serão definidos pela Conferência de Líderes. Artigo 15º. Participação nas eleições presidenciais. As partes comprometem-se a dar o apoio político-eleitoral à reeleição do General Umaro Sissoko Embalo ao cargo do Presidente da República. Artigo 16º. Adesão. O presente acordo é aberto à adesão de outras formações políticas e coligações que partilhem com as partes a mesma visão e ideologia política, desde que manifeste expressamente a essa vontade através de uma carta dirigida ao coordenador da coligação. Artigo 17º. Casos omissos e diferendos. Primeiro, os casos omissos no presente acordo serão supridos por via de diálogo e consenso das partes e, na falta de consenso, pela Conferência dos Líderes. Ponto 2. Os diferendos que possam advir da aplicação deste acordo serão dirimidos pela Conferência de Líderes e, na falta de consenso, pelo Tribunal. Artigo 18º.
denúncia. O presente acordo pode ser denunciado por uma das partes, em caso de incumprimento reiterado ou reiterado da outra, bastando a comunicação dessa intenção por escrito ao coordenador da coligação. Artigo 19. Duração. O presente acordo tem a duração de uma legislatura, sucessivamente renovável, se nenhuma das partes não o denunciar. Desculpem, o telemóvel está a chamar e pode complicar a gravação de outras pessoas. Eu vou repetir, com a permissão da mesa, o artigo 19, por causa dessa pequena interrupção. Duração. O presente acordo tem a duração de uma legislatura sucessivamente renovada, se nenhuma das partes não o denunciar. Artigo 20. Entrada em vigor. O presente acordo entra em vigor na data da sua assinatura pelas partes e será feito em língua portuguesa, em tanto exemplares originais quanto ao número dos signatários, acrescido de mais um exemplar a ser depositado no Supremo Tribunal de Justiça, sem prejuízo de posterior adesão de outras formações políticas, fazendo todos igualmente fé pública. Feito em Bissau, aos 25 dias do mês de setembro de 2024, os signatários, Movimento para a Alternância Democrática, pois vão assinar, o Partido da Renovação Social, Resistência de Guiné-Bissau, RGB, Partido da Nova Democracia, Partido Africano para a Liberdade e Desenvolvimento da Guiné, Partido Luz da Guiné-Bissau, Congresso Nacional Africano, Partido Africano para a Paz, Estabilidade Social, Movimento Patriótico, Partido Republicano para a Independência e Desenvolvimento, Partido Unido Social Democrata, Democracia, perdão, Partido da Nova Guiné Democrática, Partido Africano da Guiné, Manifesto do Povo, Partido de Reconciliação e Trabalho. Muito obrigado. Após a leitura do acordo, que a partir deste momento é de domínio público e é por isso que não só das pessoas que estão aqui dentro desta sala, como de todo o país e diáspora, e todas as pessoas estão a acompanhar essa transmissão direta, não sei quantos jornalistas estão a fazer transmissão direta, para quatro cantos do mundo ficar a saber do que está a passar nesta sala. De que a Guiné-Bissau, os partidos políticos, chegaram ao acordo e devem andar juntos para o bem da Guiné-Bissau, para o desenvolvimento da Guiné-Bissau. 51 anos depois, este consenso raro e difícil finalmente foi chegado. Alguém como a Guiné-Bissau mexeu e tava assim. Uma salva de palmas para o partido que passa. Não passa a palavra para a mesa, para não entrar na fase de assinatura de acordo político de coligação, imprensa, orientação. Interesse sinal de como a Maria passa a palavra à presidente da PRS, Dr. Pedro Guto da Lúdia, que não usará a palavra para este momento muito importante, se não mais importante da cerimónia e momento de assinatura, tão esperado que há uma semana ainda para a piada dela. A OS e torna uma realidade. Vou operar assim, depois é que acabar assim. Primeiro foi assim, né? É, mesmo assim. E
Vou já seguir o programa. Assim. Assinatura, mas não passa a palavra à mesa. A mesa tem a presidente do RS, que toma conta desse quadro. Assinatura. Mas que começa? Se a mesa decidir intervir no programa, não dá olhada para a mesa, porque a mesa não está fazendo nada. Colega jornalista, aproveito uma mesa, está aí assinado um acordo de comunicação de quatro anos de comunicação. Então, um aspecto muito importante, vou ler rápido, como isto vai preparar, e como o acordo está aberto para posteriores partidos que entendem com a linha entre na coligação, soma quatro outras coligações que isto integra, que é a coligação plataforma revolucionária, como eu disse, é por fácil a qualquer momento. Era só uma partida para fazer antes de eleição. É por eu fazer parte, não só uma assinatura da Mundo, mas da Lá, mas coligação, por garantir vitória eleitoral na próxima eleição do Brasil. Neste momento, eu assinava. Presidente Mala não pode. Sina Bahia. Presidente Pérez Fernando Lúcio. Sina Pérez Fernando Lúcio. Sina Pérez Fernando Lúcio. Sina Pérez Fernando Lúcio. Sina Pérez Fernando Lúcio. Posso assinar o presidente do manifesto de povo. PLP. Preciso um bocadinho de paciência, são 7 imagens. Cada partido é para engraçar uma testemunha, se temos uma grafa de uma página. Um
São. Eu não preciso paragrafar tudo, página. Enquanto não nos levantar assinaturas, isso só é uma pequena alteração ao programa de cerimônia. Isso primeiro tipo de intervenções, estavam previstas 5 a 6 intervenções, logo depois da assinatura de Facundo. Agora se só uma intervenção em mesa de trabalhação, havia de tempo, porque o documento tem que levar, logo que é assinado, tem que levar para o Sistema Tribunal de Justiça, uma primeira hora, esta é a minha pena, e eles vão levar este documento. Então, a primeira que dá, é pedir compreensão de líderes de partidos políticos que estão previstos para a produção, depois da assinatura, você é oferecido por uma pessoa de mesa de trabalho, que é o presidente do PRS, doutor Félix Bruta, que está acompanhando o nome da sua. Mas também, tirar um ponto e fazer um pedido especial. Isso na espírito jornalista, de hora que acaba a assinar, o Dr. Félix acabou de pronunciar, que líderes de partidos políticos que estão na mesa até ficarem perto, só para tirar foto, família, para passar essa fotografia na imprensa e muito bonita massa, que está simbolizando a união desses partidos políticos. Eu disse de uma, desta vez, Guilherme não tem dúvida. Então, depois da intervenção dos jornalistas, vão ficar com a câmara apontada na mesa e vai ficar de pé para a foto família. Rapidamente, não vai para o Supremo Tribunal, não na espera que os jornalistas também não acompanhem a caravana até o Supremo Tribunal. Calúnio, de pé, de pé. Estamos em reunião de profundo, né? Na mesa, bem nem falei na tribuna. Ele levou o presidente de PRS na minha porque não é o nome. E é mais fácil para os jornalistas colocar seu microfone em mata. E ele também, com mais vigor, ele é o primeiro que está de pé. Queria um obstáculo. That's all.
Igual assim, pensa como a... Se está concluída a assinatura, não convidado. Presidente de PRS. Dr. Félix Guilherme Nandunga, para mim, assumir o microfone. Vai fazer pronunciamento sobre a cerimônia no nome do futuro líder do Partido Secretário de Acordo de Coligação. Se faz favor. Boa tarde. Homem de câmara, ele já está bom, porque diz. Nome este. Em primeiro lugar, agradecer todo o presidente de diferentes partidos que está ali presente conosco, de todos os militantes também que acompanham ser líder. Eu falo a vós como nós estamos em um dia muito importante. Essa coligação, 18 partidos, que está aberto também para qualquer partido que me esteja aderir. Esse sinal de uma verdade guineenses por entender muito. Guineenses por entender muito, porque não entendo como todos os partidos políticos têm a noção de como é terra para não desenvolver e preciso para o mundo. Como ainda não me estou exortar também todos os outros partidos para fazer mesmo não disse a guerra para não unir para desenvolver o país. Essa plataforma e plataforma quem pensa que a tem que ter confiança para ver o sinal que está na dada. Confiança para ver de gente que faz parte dessa plataforma que pauta para paz tem. A nós não vai servir na terra. Para a gente sentir como é fazer parte de um país, onde é que o país não é respeitado, onde é que o nosso tempo há 20 anos atrás, para não dar ver. Não quero papel longe. Não me estou falando todos os partidos que fazem parte da coligação. Não tem que trabalhar. Não mostra ao povo o que é que não é capaz de fazer. O problema dessa plataforma é que é o problema de interesse pessoal. O problema da plataforma, todo partido entendeu como é e precisa não contribuir. E a contribuição e que leva a mostrar a osso. Que manda não exorta tudo assinante dessa plataforma, dessa coligação. Quando vai para treino, não mostra a gente o projeto que não tem para desenvolver o país. O país está perto aqui de nós. Não tem que trabalhar. Nenhum outro partido, aliás, um outro país, cada vez para mim de ano,
Aliás, lição de como é que nós temos de andar. E a nós próprios, que temos de trabalhar. Nós não falamos, suma não fala, nós está aberto também para todos os outros partidos, que por isso sinta como ele faz parte, ou emitirá sua contribuição para desenvolver o país. Nós está aberto para ele. Muito obrigado. Viva a coligação! Viva! Viva partidos políticos! Viva! Viva a democracia! Viva! Viva o desenvolvimento! Viva! Viva o Presidente da República! Viva! Viva o Primeiro-Ministro! Viva! Viva a Guiné-Bissau! Viva! Gosto, Dona Pedição, dirigentes políticos que estão na mesa, para ficar de pé, com a jornalista, fazer foto da família, para assim, não ter orientação na mesa, ou vai nos dar um jornal. Se faz favor, vai ficar de pé, Firmino Cabral. Não fica em pé. Jornalistas, vou ficar diante da mesa para fazer foto da família. Não tem líderes. Para tudo ficar de mãos dadas, mãos dadas. Para líderes, está de pé. Para estar de mãos dadas, é a salmão viva. De mãos dadas, é a salmão viva. Exato. Sinal de unidade. Sinal de unidade. Sinal de decisão de propunha. Colegas jornalistas, boa imagem. Muito obrigado. Muito obrigado. Na Piriba, você é ordenamento para a primeira de tristeza, que é primeiro. Estava tomando lugares para bater, para a primeira de tristeza, que é primeiro. Protocolo, protocolo. Aqui tem protocolo para me tirar do trabalho. Aqui tem protocolo para me. Renovado votos de muito boa tarde, telespectadores da TV Bantabá. Isso é uma imagem de que assinatura de acordo político denominado sim, Plataforma Republicana no Campo Guiné. Isso é uma imagem de fim de cerimônia que nós estamos aqui. Essa plataforma conta com 18 partidos políticos. Diziam sim que aqui imagem de retirada de líderes políticos ou assinantes de acordo para sair de mesa. Ele dirige sim para o Supremo Tribunal de Justiça, sim para validar acordo. Muito obrigado para acompanhar o dia de primeira hora. Não há para o fim, assim, dessa transmissão de direto. Aquele que nos explicou o Bahia de como é a assinatura do acordo político denominado Plataforma Republicana no Campo Guiné. Muito obrigado. Continuação de montar.